Meu nome é Jorge. Pelo simples fato da minha mãe, Dona Judite, ter resolvido colocar o nome de seus filhos todos com Jota. Giovanni, Jéssica, Janilane, por aí vai. Eu me apego muito a São Jorge. E mato um dragão por dia pra trazer uma lata de leite pra minha filha. Meu nome é Jorge. Me deram este nome porque eu nasci em frente à paróquia de São Jorge. Eu tenho que matar um dragão por dia. Afinal, eu tenho que manter a ordem da minha cidade. Agora mesmo, eu vou fazer uma operação aqui na praça de meu bairro. Ultimamente tem ocorrido muitos assaltos. Agora deve trabalhar. Viu? Tchau, papai. Você vai cuidar da mãe, vai? Ajoelho-me diante do meu protetor, São Jorge, guia-me. O tempo é contrário, tenho fé e sei que tudo vai dar certo. O seu corpo é meu corpo. Meu nome é Jorge. Eu tenho esse nome porque minha mãe era uma mulher católica, tipo essas carolas que só vivem na igreja. Eu não saía de lá. Por conta disso, eu acabei nascendo dentro de uma sacristia. O parto foi um pouco complicado, a ambulância demorava de chegar. Então quem fez o parto foi o padre Jorge, por isso que tem esse nome. A minha mãe, ela praticamente me forçou a ser católico. Primeiro eu me tornei coroinha até virar padre. Mas eu me envolvi com a freira. E fui expulso. Agora estou desempregado. Mas como um bom devoto de São Jorge que sou, eu não perco a fé nunca. Por isso tenho que matar um dragão por dia para sobreviver nesse mundo de meu Deus. A Rádio de Estações. Entregar a vida ao mar, seguir a pé. A minha fé professar, sou de todos os santos. Entregar a vida ao mar, seguir a pé. A minha fé professar, sou de todos os santos. Acorda, vagabundo. Isso é assalto. Passa a mochila. Passa a mochila, pelo amor de Deus, tem piedade de mim. Desgraça da mochila, porra. Fica quieto. Sem arma. Sem arma. Vem, ladrão!
cordas e correntes se arrebentem. Sem meu corpo amarrar. Armas de fogo, meu corpo não alcançarão. Facas e lanças se quebrem, sem meu corpo tocar. Glorioso São Jorge, em nome de Deus, estenda-me os seus escudos, suas poderosas armas. Defendendo-me com grandeza, que debaixo das patas do seu jinete, meus humildes fiquem humildes e submissos a vós. Assim seja, em nome de Deus, de Jesus e da falange do Espírito Santo. São Jorge, rogai por nós. São Jorge, guia-me, o caminho é arriscado. Sua coragem e valentia me inspiram para que eu possa matar um dragão por dia. Eu me ergo após uma derrota, me ajoelho após uma vitória. O seu corpo é minha armadura de glória. Eu me ergo após uma...